Demandamos nós salud para as pessoas estimadas. Uma delas é o vosso alcalde, o Xavier Yanou. Para ele e todos os sorsolinos que estão lutando contra uma malaria a muito bem carregados de força e vitalidade. Muitas graças por a vossa colaboração. Remudar, em nome meu e também de Maxfield e Gaspar, os desejo um feliz 2022. Que a magia daqueles meses perdure a los vossos dias e a esta bonita cidade durante todo o ano.